Eu sou Alana Mesquita, enfermeira, gerente do programa Mais Saúde na Escola e tenho um prazer em pertencer à MedMais. Sou enfermeira da MedMais há 8 anos, estava no contrato do Colégio Mackenzie e este ano fui convidada a ser gestora do programa Mais Saúde na Escola. A minha missão, além de gerenciar os contratos do programa Mais Saúde na Escola, é trazer a minha vivência no ambiente escolar durante esses 8 anos, fazer com que os alunos e os colaboradores tenham mais segurança e qualidade de vida. É no ambiente escolar que as crianças passam a maior parte do tempo, né? Elas estão em desenvolvimento, é um ambiente de descobertas, né? O pai, quando ele deixa a criança na escola, ele acredita que o filho vai estar seguro, vai estar saudável. Nós temos crianças com bastante condições especiais, né? Autistas, crianças que fazem uso de sonda vesical de alívio, que não poderiam frequentar uma escola, né? E com esse trabalho, com esse serviço dentro de uma escola, né? A criança ela pode sim frequentar a escola, pode sim ter uma vida mais saudável, mais tranquila. Trabalhar em equipe na MedMais é muito fácil, porque todos estão dispostos a ajudar a qualquer momento, porque estamos todos juntos no mesmo propósito, que é salvar vidas e atender com excelência. Eu sou feliz por trabalhar na MedMais, porque eu me identifico realmente com os valores da empresa.